Y la mujer al equipo. Ah, pipi, pipi. Chua, chua. Uri. Hola, hola. Hola. Quem disse que eu estou no último lugar? Tchau, Enzo. Vi, você tem canal no YouTube? Aí, vai, desculpa, desculpa, desculpa. Não, eu não quero mostrar. Espera aí, tia. O tiozinho morreu. Matei ele. Toda hora tem que virar no ventilador de mim. É, me matou, né? Agora vai ter a vingança. Nossa, eu tô muito ruim nesse jogo, nesse mapa. Eu sou horrível! Morre que tá me matando, ó. Ô, Bi, você sabe onde que compra essas enxadas? Aqui que eu trouxe. Um cara. Nossa, só ganho. Que sim. Eu vou jogar Mega Skull Wars. Eu vou jogar. Vermelho.